Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o filme Zumbilândia Atire Duas Vezes. E aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise sem spoilers desse filme. Fica ligado aí! Aí nesse filme a gente vê o Columbus, o Tallahassee, a Wichita e a Little Rock continuando na luta para sobreviver contra os zumbis ali e agora convivendo como uma família, né? Pois é, e agora eles estão indo ali em direção à Casa Branca e eles encontram outros sobreviventes e alguns deles ali resolvem tomar novos rumos aí pro futuro. É, para quem assistiu o primeiro Zumbilândia, né, esse aqui segue o mesmo modelo, né, a mesma fórmula ali, então a gente tem a mesma pegada de piadas e de humor também, né? É, o que me agrada bastante, porque a gente vê realmente uma continuação do filme com aqueles personagens agora mais velhos e sem forçação de barra. A gente vê a cara da franquia ali. Ele consegue ser tão divertido, tão afiado quanto o primeiro filme, né? Exato, e a gente sente que realmente a história evoluiu, né? A gente vê a continuação da história de cada personagem e assim, a gente vê toda a personalidade deles ali, o que é um ponto fortíssimo. É, aqui já passaram 10 anos, né? Então cada um já tem uma bagagem emocional, né? E agora eles conviveram como uma família. E assim, toda a parte do roteiro ali que envolve o personagem Tallahassee tá demais, a gente ri muito, assim, no melhor estilo redneck, assim, então, nossa, eu me diverti demais. É, o Columbus também, com aquele jeitão nerd dele, aquelas regras de sobrevivência que ele traz, é a mesma pegada nesse segundo filme também, e é um personagem que a gente se diverte demais, né? E a Wichita é uma personagem que teve bastante evolução aqui. Que a gente vê ela no primeiro filme como aquela golpista e tal, agora a gente vê ela bem mais envolvida com a família, e assim, em meio a toda aquela galhofa, a gente realmente tem uma personagem que evolui. É, assim como a Little Rock, né, porque no primeiro filme ela era uma criança, e agora passaram 10 anos, ela é uma adolescente, então a parte dela do roteiro traz vários desafios de adolescência, então há uma continuidade também nessa personagem, né. E o humor escrachado é uma das marcas aqui dessa franquia, né, e o próprio filme brinca com essa questão, assim, de... Ah, o Columbus começa o filme dizendo muito obrigado entre tantas opções de entretenimento com zumbis, você escolher a nossa. Então o filme, ele realmente, ele brinca muito com o próprio ridículo, né? E as piadas ali com os personagens principais, a dinâmica entre eles funciona demais. Também nesse segundo filme, a gente ri demais nesse segundo filme, mas teve alguma forçação ali em algumas repetições de piadas em alguns momentos, principalmente com aquela personagem Madison. Acho que essa ideia de fazer uma personagem pouco inteligente, falando coisas bobas, já é super manjado e as piadas ficaram bem repetitivas, né? É, tem alguns momentos que a gente ri ali com a personagem, né? Realmente é engraçado, mas em alguns momentos força demais e acaba até reforçando um estereótipo de uma maneira pesada ali e acaba passando uma mensagem errada, né? E esse é um filme bem previsível, assim como o primeiro. Então, assim, a gente já saca muito antes o que, que vai rolar, pra onde o filme tá indo. Mas, assim, a gente se diverte demais. Como ele tem esse ar esculhambado, assim, a gente se diverte muito mesmo. E a gente precisa falar de atuações também, porque aqui a gente tem um elenco que, principalmente depois de tantos anos, agora se destaca, né? Woody Harrelson, ele tá top demais. É um ator que é muito bom, ele realmente evoluiu muito nos últimos anos e apresentou bons filmes, né? E aqui a atuação dele aliada ao roteiro entrega um resultado muito bom, né? Olha, a Emma Stone é incrível, eu sou apaixonada por ela, eu acho ela incrível demais. E a gente vê, assim, a atuação dela é tão absurda que a gente vê nos olhares, assim, o desenvolvimento todo e os pensamentos da personagem. É, o Jesse Eisenberg, ele traz de novo aquele personagem nerd, inteligente aqui, né? E uma coisa que combina bem aqui, especialmente no Zumbilândia, né? É, às vezes, alguma situação séria ali, o personagem, ele é sério, mas o momento ele vai pra algo engraçado ali. Então essa combinação fica muito legal. E a Abigail Breslin também, assim, ela aparece um pouco menos nesse filme, mas ela continua muito bem. E a Zoe Deutsch acaba caindo naquela do roteiro, né? Tem alguns momentos divertidos e alguns momentos mais estereotipados. Né? Pois é, assim, acho que teve um exagero ali e ficou muito caricato a personagem. E a direção é do Ruben Fleischer, que dirigiu o primeiro Zumbilândia e também dirigiu recentemente o Venom. Né? Pois é, e aqui o foco foi manter o clima da franquia, deixar bem escrachado e super divertido, né? E o filme, ele começa com uma cena muito da hora ali, uma cena meio Matrix em câmera lenta, mostra os personagens principais combatendo alguns zumbis ali, sobrevivendo a um ataque de alguns zumbis. Uma cena de abertura sensacional, né? Pois é, aí o filme segue todo colorido, cheio de ação,
até chegar num plano sequência muito louco. Eles pegam ali uma cena de ação com uma câmera contínua, então um dando porrada no outro ali. Eu achei muito bem montada essa cena. Pois é, até porque envolve assim, muitos personagens, muita ação e aquele clima de humor ali, rindo daquela cena meio ridícula, assim. Então, realmente, achei super bem feito e acho que é uma parada aí difícil de fazer. E os efeitos especiais também acho que mantém ali o estilo do primeiro filme e acabam dando esse ar bem moderno, né? Pipocando ali aquelas legendas engraçadas na tela. É, que é pra ser um filme escrachado, né? Um filme bem divertido. Então, pra quem curte um filme de ação, comédia, com essa pegada temática de zumbis, vai curtir essa continuação também, né? Então, a nossa nota final pro filme Zumbilândia Atire Duas Vezes é 4. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E galera, não deixem de conferir as nossas lives que rolam sempre segundas, terças, quintas e sextas às 8h30 da noite. E até a próxima!